Mid-pref full fill. Tá bom, pode ir. Eu dava fim de jogar de tanque quente de qualquer forma. Não sei se eu deveria jogar de tanque quente. Talon Zek. Eu acho que é importante pegar isso aqui. Cara, eu preciso ir top, eu não quero lutar isso. Eu morri aqui, acaba o jogo se eu perder essa wave, eu não posso. Que isso, minha filha? Tá louca? Podem me chamar de medroso, se não queria perder essa wave. O Zé carregão num cacete nele. Ah, agora eu acho que eu não tenho dano pra matar, não. De onde saiu esse Rumble? Pegaram, boa. Ok. Acho que foi worth, né? Cara, tá um nível C. Ele não pegou? Meu Deus, que burro. Ah, pegou. Droga. Surfou. Ele veio de na boca. Sim, seria muito bom se eu tivesse TP agora. Mas eu sou um tanque em split push. Eu sou muito bem tão quente. Que isso? Muito bem, sapo. Nem sabia que dava pra fazer isso. Eu não tinha pensado. Eu pensei agora, tá? De dar stun e W. Nossa, que gênio. Também não sabia que dava pra dar auto-ataque enquanto tava com alguém na boca. Vários aprendizados até o momento.
Nossa, essa flecha foi de longe, tá? Cara maluco. Ah, nem deu pra procar o item. Gente, me arrependi. Nossa, que o range. Eu acho que eu chego no mesmo lugar andando mais rápido do que com W, não? Desculpa. Desculpa, Rumble. Eu tava tentando ajudar, eu juro. Essa bota pra ser mais rápido, porque eu não peguei aquela runa de ser mais rápido, sabe? Aquela runa que você ganha move speed quando você dá slow em alguém, sabe? Daí eu pensei, ah, parece bom. Tem uma Janna também. Que Rumble bom, mano. Será que vai ser minha primeira vitória da vida de tanquete? Pode começar, Robô! Só uma imposição do... A cura é rápida, né? Que é uma tristeza, né, cara? Não dá dano, coitado da boneca. Não! Ah, ficou com o Zac, ótimo. É que se eu tivesse de Ghost ali, Spy era melhor, né? Ghost acho que é melhor do que Flash. Porque o EZ não ia poder me bater. Eu ia só ir pra cima dele. Minha passiva dá dano na torre? Não! Eles morreram no bot? Como assim?
É. De novo, de Ghost eu posso chegar muito mais fácil no exemplo. Unicamente seria mais fácil pra mim esse jogo se fosse um suporte tanque lá do que a Janna. A Janna enche muito o saco. O boneco só anda, né? A Janna é muito boa contra esse tipo de coisa. Minha primeira vitória de tanque, estou muito feliz. Esse Rumble jogou muito. Eu não sei se precisa ter a precisão pra não ter falta de mana. Eu não sei de verdade. Não sei de verdade. Porque a runa de ganhar move speed quando você dá slow do maluco é muito perfeita pro tanque, né? Não sei se vale a pena jogar sem ela. Mas aí eu tenho medo de ficar sem mana.